professor aqui. Vocês estavam assim, ó. Hã? Troca de diálogo. Ó. Então, cuidado. Mais tempo. Isso é muito é. Um abraço. Boa aula, tá? Obrigada, tiozinho. Bom, queridos, agora sim. Calma, meu amor. Vamos agora fazer a nossa oração, tá? Que é comum. Eu esqueci o nome dele, é Richard. Acertei? Senta direito, meu amor. Vamos rezar um Pai Nosso em agradecimento a mais um dia. Pedir a Deus, né, já que a nossa aula é sempre a primeira e é a de segunda-feira. Então vamos pedir a Deus que tenhamos uma semana abençoada, que Ele esteja conosco a todo instante, nos dando bastante saúde, nos protegendo e nos livrando de todo mal. Aquele que porventura não se sentir à vontade, é só permanecer em silêncio, em sinal de respeito, está bem? E aqueles que quiserem acompanhar, fiquem à vontade, liguem os seus microfones, os daqui da sala também podem participar, tá bom? Então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom, na última aula do dia 30 de agosto, a gente começou a ver uma matéria chamada denotação e conotação. E a gente trabalhou com o nosso livro de produção de texto, né? Espera aí que tem gente querendo entrar. E nós trabalhamos com o nosso livro de redação mesmo, nas páginas 78 a 83. Eu só gostaria de saber, eu anotei aqui que nós fizemos em aula. Nós conseguimos corrigir todas as páginas? Não, né? É, porque eu circulo as páginas que eu consegui e não estão todas circuladas, né? Então, ótimo, era só para eu saber mesmo. É, nós não conseguimos corrigir na 80, não foi isso? Ótimo, então tá bom. Então eu peço a gentileza que todos peguem os seus livros de redação, produção de texto, abram na página 80. Meu amor, a tia precisa do seu caderno. Por mais que você não queira fazer agora, a tia vai colar, você faz em casa. Pode ser? Você faz em casa com o seu responsável, combinado? Então tá bom. Então me empresta para eu colar. E aí depois você pode guardar. Isso, meu amor. Muito obrigada. Aí em casa você faz com calma, tá bom? Ai. Também estão falando porque eu estou fazendo isso aqui. Um minutinho, tá bom? Não precisa ficar agitado. Tudo vai dar certo.
fazendo uma coisa para você mesmo. Vamos lá, queridos. Pronto, pessoal de casa, agora vamos. Ah, que legal, Isabela. É uma pitbull. É? Que legal! Vamos lá, gente. Para a gente relembrar, então, amados, por gentileza. É, denotação e conotação, a gente trabalha com sentido figurado e com sentido real de uma determinada expressão, de uma determinada expressão em uma frase. Então, eu tenho a palavra espelho. Se eu digo que meu espelho quebrou, esta frase está no sentido denotativo, está no sentido real, que isso realmente pode acontecer. Mas se eu digo que os seus olhos são o espelho d'água, esse espelho está no sentido figurado, então está no sentido conotativo. Então, denotação, sentido de dicionário, sentido real. Conotação, sentido figurado. Vai depender da expressão utilizada em uma determinada frase. Ok? Então, dando continuidade à correção da última atividade do dia 30 de agosto, vamos pegar o nosso livro de produção de texto e vamos abrir na página 80. Tá? Como se trata de uma correção, pessoal? Nós vamos fazer uma leitura mais dinâmica. Eu vou abrir o Word, tá? Para que ninguém se perca. E vou colocar a correção aqui para todos, tá bom? Meus amores, vocês estão falando muito. Vou ter que fazer aquilo que tio Gil realmente pediu. Vocês que sabem, é com vocês mesmo. Todos em casa estão vendo? Sim. Tá bom. Então, deixa eu só colocar aqui. Hoje são 13 de setembro. Correção. Ah, deixa eu colocar com letras grandes para ficar melhor. Correção. As páginas. 80 a 83. Livro. Produção. Texto. Vamos lá. Página 80. Número 5. Da página 80 já começa com o número 5. Leia as manchetes a seguir e marque denotativo ou conotativo para o sentido das palavras em destaque. No trecho A, na manchete A, fome oculta põe saúde de crianças em risco. Sentido conotativo ou denotativo? Sentido? Denotativo. Conotativo. Fome oculta põe saúde de crianças em perigo. Sentido conotativo. Repare que tem um termo em negrito. O termo em negrito é o verbo pôr, com sentido de colocar, tá? Letra B. Cágado é resgatado e põe ovos em piquete de acampamento do Rio Grande do Sul. Cágado é o nome de tartaruga. Então é o sentido denotativo. A tartaruga realmente põe ovos, tá bom? Então é denotativo. No C,
suspeitos de incendiar viatura em Itapema são apreendidos pela polícia militar. Incendiar é tacar fogo, tá? Então, no sentido de letra D. Se escolhido, nosso samba vai incendiar o Ayambi. Ou seja, vai ser muito divertido, vai ser muito alegre, vai ser um sentido conotativo. Tá? Ainda na número 5. Qual é o sentido de cada uma dessas palavras? Então, vamos lá. No trecho A, tem o sentido de deixa, de coloca. No trecho B, tem o sentido de desova, de bota, né? Como eu havia dito, é um tipo de tartaruga. No trecho C, tem o sentido de atear fogo. E no trecho D, tem o sentido de agitar. Tudo bem até aí? Tudo bem até aí, pessoal? Sim. Obrigada por responder. Número 6. As palavras do quadro a seguir podem ser empregadas em sentido denotativo ou conotativo, de acordo com o contexto. Aqui, no caso, nós fizemos em casa, né? Mas aqui havia sido pedido reúna-se com um colega. Mas como nós fizemos em casa, quem quiser falar, pode falar, tá bom? Então, aí no primeiro quadrinho, a palavra é sol. Alguém de casa quer falar a sua frase? Não? Posso falar uma como exemplo? Professora, eu botei. O sol está rachando. Bem, essa seria no sentido? Denotativo. Isso. Então, aqui eu vou colocar aqui. O sol nasce durante o inverno europeu. Sentido denotativo, algo real, que realmente acontece, tá? E a segunda, no sentido conotativo, deixa eu botar aqui, caso alguém não tenha feito ou queira corrigir, minha mãe é o sol da minha vida. Ah, precisa botar duas? Sim, por favor. Aqui no enunciado foi pedido para criar uma frase com sentido denotativo e uma com sentido conotativo. Ah, tá. Tá bom? Não, mas ela pede denotativo ou conotativo, então acho que é só... Sim, um... amor, mas aí já tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Dos dois. Que foi, meu? A tia já está pondo exemplo dos dois, está bem? Aí você pode escolher, mas a sua que você respondeu está correta, tá bom? Agora no segundo quadrinho, mar, alguém quer falar a Tenho sua? Tenho vontade de mergulhar no mar. Denotativo. Tá. De mergulhar no mar? Que é vontade de mergulhar no mar. Sim, mas esse mar aí é no sentido real, então é denotativo. Então, eu falei denotativo. Ah, tá, desculpa, meu amor, é porque esse falou, não, falou é muito barulhento. Ok, tá certinho. Tá ótimo. Eu vou pôr a minha então, tá? Tá bom. Então eu vou pôr aqui. Eu vou pôr os dois sentidos, tá bom?
Ó, aí vocês podem escolher. É, porque na verdade é sol, mar e pedra. Aí eu tô pondo um exemplo de cada. Exemplo. A palavra sol, eu tô pondo um exemplo denotativo, um conotativo. Tá vendo? O sol nasce e minha mãe é o sol. A palavra mar, eu pus um exemplo denotativo e um conotativo. Você pode escolher um só, mas eu estou pondo os dois exemplos, está bem? Aí agora, por último, eu vou pôr a palavra pedra, que está aqui no livro. Tá bom? Entendeu? E agora, na palavra pedra, denotativo, vou botar aqui Ana, tropeçou na pedra. E conotativo, bom, essa ok. Pessoal de casa, posso continuar? Sim. Tá. Na página 81, nós temos sempre duas imagens. Então, nós temos três conjuntos com duas imagens cada conjunto. E nós temos que criar uma frase empregando sentido conotativo, ou seja, um sentido figurado. Então, aqui, o menino está com um potinho de doce e ao lado nós temos uma formiga. Então, a gente pode falar o quê? Que o menino parece uma formiga, né? De tanto que ele come doce. Ou então, o menino é uma formiga, tá? As respostas seriam pessoais, desde que tivesse algo a ver com a imagem. A gente. E um conjunto. Isso aí. Isso aí, muito bom. Isso aí. Isso aí. A outra, eu vou colocar que a menina está sempre com a cabeça nas nuvens, tá? Vou colocar essa. E a última eu vou pôr aqui, o goleiro é um frangueiro, tá bom? Pela imagem aí, tá? Na página 82, nós temos o número 8. Leia esta tirinha com o personagem Armandinha.
O bairro ficou sem luz a noite toda, vó. Nem fui no computador. Isso porque um carro abraçou um poste aqui perto de casa. Essas demonstrações de carinho só me trazem problemas. Número 8, letra A. Ratirinha, que palavra Armandinho emprega com sentido conotativo? Muito. Muito bem, meu amor. Abraçou, isso mesmo. Abraçou. Letra B. Qual é o sentido denotativo, real, dessa palavra? Envolver. Não, não, o abraçar. O sentido de abraçar, envolver alguém com seus braços, tá? Então coloca, envolver alguém com os braços. Ainda nesta pergunta, tá bom? Com que sentido conotativo ela foi empregada na tirinha? Com o sentido de bater. O carro abraçou o poste, o carro bateu. Minha filha, tá derrubando as coisas. Por quê? Ah, não tenho como. Eu tenho que explicar. Tenho como não. Letra C. Se na tirinha Armandinho tivesse usado uma expressão denotativa, o efeito sobre o leitor seria o mesmo? Não. Não seria, porque não provocaria humor. Não, pois não provocaria humor. Número 9. Identifique as palavras ou expressões que estão sendo utilizadas no sentido conotativo nas frases a seguir e depois explique-as. Número 9, letra A. A literatura permite-nos viajar. Esse viajar aí nos dá ideia de quê? De ficar e... Muito bem, meu amor. Então, de imaginar. Então, sentido de imaginar. A B. Você é a luz da minha vida. Você é a ra... Você vai derrubar. Muito bem. Sentido de razão. Letra C. A alta nos juros atropela o sonho das pessoas. O atropelar um sonho significa interromper. As pessoas não conseguem realizar os seus sonhos. Exatamente. Então, sentido de interromper. Letra D de dado. Exercícios físicos detonam músculos quando mal praticados. Detonam tem o mesmo sentido de prejudicar, tá? Pode? Pode sim. Página 83. Na página 83, número 10, pessoal,
nós temos umas imagens que, na verdade, essas expressões a gente utiliza no nosso dia a dia. A idade de cada um de vocês, nem tanto, mas vocês com certeza já escutaram isso em algum momento. Se vocês visualizarem a imagem, vocês conseguem pelo menos entender algumas. A primeira imagem significa o quê? A menina está o quê? Engolindo sapo. Então, o engolir sapo quer dizer que as pessoas se calam diante de algumas situações, tá bom? Então, vocês coloquem, por favor, engolir sapo. As pessoas se calam diante de algumas situações. Aí, na segunda imagem, o que que nós temos? Exatamente, com a pulga atrás da orelha, ou seja, a pessoa está incomodada com alguma coisa, tá? Está com a pulga atrás da orelha. E a terceira, a pessoa está fazendo o quê? Pisando em? Não, olha a imagem. Ovos. Podem ovos. Então, é a expressão pisar em ovos quer dizer que nós temos que ter muito cuidado, entendeu? Então, pisar em ovos. Claro, meu amor. E a última, o peixe fora d'água. Muito bem. A pessoa não está se sentindo à vontade naquele ambiente, tá bom? Oi, meu amor, tá ótimo. Obrigada. Vou passar um dever de casa no nosso próprio livro, tá bem, pessoal? Tá bom. Um minuto. Parece que são muitas páginas, mas não são. É porque, na verdade, são muitos textos, tá bom? Aí, de fato, o exercício em si são poucos, ok? Mas é porque são muitos textinhos para fazer. Para fazer, não, para ler, perdão. Deixa eu anotar aqui. Todos anotem, por gentileza. Eu troquei 500 que não, só queimadão.
Senta lá, meu amor, para anotar. Anotem com gentileza, que eu também vou anotar no meu caderno e vou fazer a chamada, ok? Pessoal de casa, atenção à chamada, ok? Ok. Posso começar, queridos? Pode. Então, vamos lá. É, Alexandra? Não? Faltou. Tá, obrigada. Ana, não, Ana Beatriz está aqui comigo. Ana Carolina está aqui? Ah, tá. É porque você sentava lá, né, Ana? Aí eu olhei para lá. Ângelo. Faltou. Faltou também? Sim. Obrigada. Breno Santana. Tô presente. Obrigada, querido. Breno Lima. Presente. Obrigada. Caio está aqui comigo, Davi também, Felipe e Gabriel. Ele está indo para Cabo Frio. Ah, tá, obrigada. Gabi também está aqui comigo, Giovana. Presente. Obrigada. Gustavo também está aqui comigo? Não, está aqui, né? Presente. Obrigada, Gustavo. Isaac. Presente. Oi, Isaac. Bom dia. Obrigada. Isabela. Presente. Obrigada, Isabela. Jonas. Presente. Obrigada, Jonas. João Henrique. Aí. Presente. Obrigada, João. João Pedro. Presente. Obrigada, João Pedro. Josias. Faltou. Faltou? Obrigada. Juliana. Presente. Oi, Ju, bom dia. Eu não estou te vendo, eu estou compartilhando a tela, meu amor. Júlia Sampaio. Eu estou aqui, presente. Obrigada, querida. Kailane também está aqui comigo. Maria Eduarda. Presencial. Maria Fernanda. Faltou. Obrigada. Maria Luísa. Faltou. Maria Raíssa. Faltou. Você não é Maria Raíssa? Eu te olhei. Não, ela tá aqui, ó. Não faltou, não. Ela tá aqui comigo hoje. Ela ficou quietinha. Mariana também está aqui comigo. Matheus Felipe.
Presente. Obrigada, meu amor. Miguel. Ah, Miguel. Miguel, que não fica quieto. Milena. Presente. Obrigada, Milena. Nathalie. Presente. Oi, Nathalie, tudo bem, meu amor? Tudo bem, gostosa? Senti sua falta hoje na aula. Também senti a sua. Meus pais não tinham como me levar hoje, não. Pedro. Tá aqui. Pedro, tá aí, gente? Sim. Boa tarde. Obrigada. Gente, está comigo também. Que não faça a matraca. Oh, não. Oh, não. Sofia. Sofia. Sofia botou no chat. Obrigada por ter avisado. Tiago. Presente. Obrigada, Tiago. Yasmin. Bom, amores, queridos, eu vou parar a apresentação, né? Todos já copiaram. Copiaram também o dever de casa. Vixe, de meu amor. Bom. A nossa aula já está terminando. Mais uma vez, quero agradecer a participação de todos que estão em casa, todos que estão aqui. Peço a gentileza que façam a atividade do livro. Na semana que vem, eu vou passar no caderno, que vem a ser lenda. É um gênero textual que vocês vão fazer a atividade em casa. Tá? Espero que vocês tenham conseguido absorver mais alguma coisa comigo. Espero que eu tenha contribuído de alguma forma. Eu não vou fechar a imagem, eu só vou deixar mudo, tá bom? Por conta do barulho, né? Porque esse ventilador faz muito barulho, realmente. Eu sei. Hoje, excelente semana, tá bom? Deus abençoe. Beijo, tchau, tchau. Fico com Deus, tá? Já vai bater o sinal, tá bom? Ai, abriu um negócio aqui. Música.